Capitane falando. Uma das gêmeas foi encontrada no bosque hoje, morta. Ai, meu Deus, não! Não, não, não! Não! E a Tânia, irmã dela? Ela está desaparecida. Tânia! Tem que achar o assassino, ele vai ter que pagar por isso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-a. Do que se trata, posso perguntar? O que está acontecendo? Todo mundo está mentindo aqui. A gente tem que falar com a polícia. Você ficou maluco? Eu acho que você não caiu aqui. Não é, Jenny Engel? Polícia! Não precisamos de ninguém de fora para resolver nossos problemas.